Fomos acionados para esse atropelamento, né? Quando chegamos aqui, estava o ciclista, a ciclista, né, caída ao chão, estava inconsciente, certo? E apresentando TCE grave, né, com sangramento pelo ouvido, né, e em estado grave, correto? Onde que chegou juntamente com a gente a equipe do SAMU, a equipe avançada do SAMU com a equipe médica. E qual que foi a dinâmica do acidente? Olha, o pessoal está relatando aqui, parece que o ciclista vinha na contramão, né, por uma via superior, e veio a se chocar com o veículo que vinha no sentido do centro. Né, os dois se chocaram, sempre o ciclista estava na contramão.